você está procurando? Você está procurando? Porque eu já sabia que você ia entrar com uma arma. Amor. Tá assistindo novela, pô. Só que eu já sabia que. Telejornal essa hora. Boa tarde, boa noite. O senhor presidente Jacques Alsafui tem um comunicado a dizer hoje às 15 da manhã de hoje. Um assunto muito importante depois dos 30 dias de uma semana e outras 3 semanas que passaram. Então, hoje será dito o comunicado do senhor presidente Jacques Alsafui. Tendo em conta que na madrugada de ontem o presidente mandou uma mensagem no WhatsApp dizendo que hoje ia falar. João Pereira, aqui, diretamente daqui. Às 26 horas e 72 minutos do dia 35 de março, do cadeado, porta, fechadura ou corintiano, eu, presidente Felipe Jacques Alsafui, falei à nação. Onde foi declarado e paquerado o estado de emergência. Medida esta que visava proteger e evitar o avançamento e espalhação desta pandemia ou pastelaria que tem assolado sem sola o nosso belo país. Medidas como fechação de todas as barracas e centros de demolição e tomação de bebidas alcoólicas, como Covão. Oferta de férias aos estudantes do ensino Papinha Serelac até o ensino Cagadas Docente deixou job, ou seja, da creche até ao ensino superior. Proibição de aglomerações contendo 50 ou mais pessoas ou pessoas, tendo depois o número reduzido para 10 indivíduos ou individuais. O uso obrigatorial com obrigação de máscara facial. Em honra ao batalhão do Batman, nas vias públicas ou privadas, vias e sanitas, estabelecimentos comerciais e reguladas, nos transportadores públicos, vulgo, bus, chapa, coaster e smart. Kika. Senhoras e senhores, tomando somente a primeira letra de cada regra das quatro acima apresentadas, forma-se a palavra. Fofo. Eu sou fofo. Ao fim das primeiras 3 semanas e 7 dias, voltei eu aqui, de novo, novamente, mais uma vez, ao povo de Moss, camaradas e camaradores. O país ainda não está pronto. Já mudar de canal por causa de quê? Seu bruxo! Ao fim do primeiro período do estado de Constantino, verificou-se e observou-se o seguinte: um aumento terrível do consumo de gasolina e gasosa por parte dos veículos veicolas policiais, a.k.a. vulgo mais conhecido por Mahindras, por efetuar perseguições aos matrecos desobedientes da lei. Assim, vocês que não os apanharam são maus! Aumento dos casos de jovens iludidos por mulatas. Quem não sou eu? O
30 dias, com a esperança de que iam mudar. Mas como a esperança é mulata, prontos. A quando do término desta segunda fase do estado de Clementina, registrou-se no país a nomeação do melhor rapper de todos os tempos e séculos e do país, continente, de todos os cantos do planeta, Chapa Wonder. Lançamento da música do Camané, Uma, Duas, Três Camas, intitulada Minha Vida é Uma Life, com o featuring do Nikon Boy Julius. Lançou o beat, Camané. Um dia da criança. Não sabia. Você não pode, não sabia. Tem mega, mostra. Surgimento de homens tiktokeiros com sintomas de que pertencem ao lado de lá. TikTok? Qual é a cena? TikTok, mas você tem essa cena aí? Muito exatamente. Tem sutiã aí. Isto não é sutiã. O quê? Isto é interior da Louis Vuitton. Você conhece? Isto veio da Baiana. É loja de mar, Baiana. É loja de mar, Baiana. E registrou-se o mais grave e mais preocupante: o amaluquecimento das jovens do sexo fêmea, levando-as a afirmar que todos os homens são iguais. Eu pergunto, menina, sou parecido com teu pai e eu? Moçambicanos e moçambicanos, depois de uma grande reflexão e bate-papo com a gerência de algumas botelas de loja de Keturio, Red Square e algumas chigatanas de tirar 2M dourada, com meus putos lá no backstage sobre isso tudo, vi hoje aqui como presidente diante da nação para dizer: eu aqui não sei onde que vou parar. Se estou para enlouquecer, estou para morrer, eu não sei.